time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim com um vlog pra vocês. Hoje é quarta-feira, dia, se eu não me engano, dia 16 ou 17. Sou muito boa pra data, não. Eu vou começar esse dia aqui, não vai ter nada de novidade, nada de extraordinário. Como é quarta-feira, não é dia de faxina, eu vou dar só uma organizaçãozinha assim básica na casa. Eu tenho muito comentário pra responder, eu fiquei 6 dias fora, né? Então eu tenho muito, muito, muito comentário pra responder. E assim, ó, eu começo o dia, deixa eu ver se consigo pegar aqui pra vocês. O dia tá lindo lá fora, maravilhoso, um sol maravilhoso. Eu já fiz um monte de coisa, já estendi roupa, eu já coloquei roupa pra lavar. E agora eu vou dar uma organizaçãozinha assim básica, porque assim, ó, tá um pouquinho sujo aqui. Deixa eu só virar aqui pra vocês. Bom, vou dar uma varridinha aqui, já coloquei algumas coisas aqui em cima, eu tô assistindo um vídeo pra ver se dá um up. A penteadeira tá bem bagunçada. Mas não adianta, né, gente? Ela sempre tá bagunçada. E vamos dar um rolezinho aqui. Eu ainda tô me organizando com as coisas da feira que eu recebi. Então, vocês vão encontrar bastante coisa pelo caminho, assim, de baguncinha. Aqui é o quarto das crianças. Ainda tá todo bagunçado. O Caio ainda vai vir arrumar as camas. Porque é obrigação dele, né, Caio? É. Ah, sim. Ali, gente, eu já desisti. Porque... meu, não para arrumada, não sei mais o que eu faço com a Karina pra ela deixar essa penteadeira assim. Falei pra ela que eu vou doar essa penteadeira porque ela não tá cuidando. Então, né, Karina? Vou doar a sua penteadeira porque você não tá cuidando. E aí tá assim, essa bagunça. Os dois estão aqui aparecidos. Não, eu... aí aqui meu home office que também tá uma bagunça. Porque eu trabalhei ontem até de madrugada, tava tendo umas ideias, fazendo algumas coisas. Então tá aqui. Algumas baguncinhas aqui em cima da mesa. Bolsa, água. Essa é a realidade, tá, gente? Não adianta ficar mostrando coisinha fofa. Ali o cobertor da dona Karina, que já acorda, já traz o cobertor. Aqui uma... eu vou dormir daqui a pouco. Quem vai dormir? O quê? Você não, vai pra escola? Deitar. Tá assim, vamos lá. O banheiro nem vou mostrar muito, porque tá uma baguncinha, sabe? Uma baguncinha básica. Opa! Desfocou. Foca. E a cozinha. Nossa, vou deixar vocês tontas, né? Tá até que organizadinha, ontem à noite eu lavei a louça, então só tem a louça aqui do café. Tem aqui uma linguiça descongelando pro almoço. Tá até organizadinho, minha girafinha. E eu vou dar uma organizaçãozinha aqui básica. Mas eu vou começar a organização aqui e aí eu vou compartilhando com vocês. Que não é faxina, tá? É só um tapinha na casa, mas como vocês estão me pedindo muito vlog, e assim, como tá muito corrido pra mim... eu vou compartilhar pra vocês o meu dia de tapinha na casa e de organização com blog, com canal, respondendo comentário, um monte de coisas, tá bom? Fiquem por aí, não me abandonem, tá bom? Tchau, tchau. Eu já tô aqui com o meu arsenal de tapinha na casa. Eu gosto muito de usar esse poliflor múltiplas superfícies. Ele é maravilhoso, eu passo ele em tudo, gente. Em vidro, na TV, nos móveis, eu passo ali, tô apaixonada, já até comprei um outro pra poder deixar de reserva, porque ele é muito bom, eu super indico pra vocês. Aí eu tô aqui com aquele meu super espanador da Daiso, que vocês sabem que tem sido um grande ajudador aqui nas minhas fofuras. Essa luvinha que é de lavar carro, mas eu peguei pra limpar a casa e ela é maravilhosa. Outra coisa que eu indico super pra vocês também... porque ela é ótima pra... não sobe o pó, então o pó gruda todinho nela, dá pra você limpar praticamente a casa inteira. E depois é só colocar pra lavar que ela tá nova, perfeita. Aí meu sequito tá aqui, eu coloquei a Jax na água, o Fresh Lemon, coloquei um pouquinho de álcool, opa! E coloquei um pouquinho de removedor perfumado, eu acho que dá um super brilho no piso e também impede de pegar mais poeira. Ali é o chinelo do marido. Se um tá ali, gente, logo o outro está embaixo da cama e eu vou ter que procurar e pegar. Mas, ossos do ofício, né? E o aspirador, quando eu vou dar um tapinha assim, eu prefiro o aspirador porque assim, como tem a sacada aqui na frente, a gente pega muita poeira aqui no quarto. E aí, com as mudanças agora, o armário todo aberto, tá complicado lidar com isso. Eu tô tendo bastante dificuldade pra poder me organizar e acostumar com isso. Então, eu vou começar aqui. Tá juntando tanto pó que nem essa, gente. Eu moro no terceiro andar, então entra muito pó.
Bem próximo da minha casa tem uma avenida bem grandona, principal. Então parece que o pó vem tudo pra cá, essas árvores. Essa semana deve, até postei no Instagram, uma ventania muito forte, tipo de mudança de tempo. Então entrou muito pó aqui em casa. Por mais que eu deixe fechado, tá complicado. E aí, o que resta é essas poeirinhas, né? Que fica no móvel, ainda mais agora que o quarto é móvel escuro. Tá pegando mais pó agora. Eu vou dar só uma passadinha aqui por cima. Porque aí na semana que vem eu quero dar uma faxina de verdade aqui no armário. Limpar de novo por dentro. Tirar tudo. Porque é osso, né? Isso aqui, ó, é tudo produto que eu tenho novo de cosmético, sabe? Pra compartilhar com vocês. Preciso... Ai, cortou meu dedo. Preciso fazer resenha dessa base pra vocês. Essa queridinha aqui que tá fazendo super sucesso. Super BBB. Chegou... Eita, o povo hoje tá animado com bomba. Mais esmalte daquela linha cristal do Avon. Mas depois eu mostro pra vocês. Eu deixo aqui e depois eu gravo o vídeo pra vocês. Eu não esqueci não do vlog... Do vlog não, do tour aqui do quarto novo. É que ainda tô fazendo umas modificações. Eu não gostei muito, assim, da opção escura que a gente fez aqui no quarto. Então eu vou mudar aqui o fundo da cabeceira, porque no vídeo achei que ficou um pouco escuro. Então eu vou dar uma melhorada. Ai, cortei o dedo aquela hora. Um negocinho. Passou assim. Então eu vou dar uma melhorada aqui. Vou ver se eu dou uma clareada. Eu quero forrar de tecido com formato de tijolinho branco. Então enquanto eu não terminar, vocês aguentem aí. Sossega. Que eu vou fazer o tour pra vocês. Eu prometi, vou fazer. Então vamos continuar aqui no tira-pó, né? Não. Mãe achou. Eu tava super querendo o convite do meu casamento. Fazia tempo que eu tava pedindo pra ela achar. Porque na época eu não acabei não guardando. E aí eu vou enquadrar ele e colocar de enfeite aqui em casa. Achei... super legal, assim, deu um momento meio nostalgia lembrar desse dia há 12 anos atrás. Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. Agora eu vou passar um sequito aqui com aquela misturinha que eu falei pra vocês. Eu passo o aspirador primeiro pra tirar o pó. Aí depois eu venho com o sequito porque ele tira a poeira que ficou. Aquela poeira que o aspirador não pegou. Então, ó, vocês podem ver que ele fica bem sujinho. Ó, porque ele vai coletando toda a poeirinha que fica no chão. E eu faço esse processo, gente, um dia sim, um dia não aqui em casa. Porque, como eu falei pra vocês, pega muita poeira, então um dia sim, um dia não, eu tenho que fazer esse processo de passar o aspirador, passar o sequito, pra poder tentar conservar mais ou menos a casa limpa, porque é complicado aqui por conta da poeira. Então, vou passar o sequito aqui em todo o quarto, depois eu mostro pra vocês o resultado final. Bom, gente, ó, terminei de arrumar o quarto. Então foi essa organização. Eu sempre deixo um cobertor aqui na cama,
É difícil eu forrar uma coxa assim na semana, porque não tem necessidade, né? Aí já aspirei tudo, já tá tudo limpinho, já tirei o pó, coloquei ali aquele abajur, que não é o lugar mais indicado, mas a gente ainda tá na adaptação aqui pra ver onde que vão ficar as coisas. Então, tá por aqui. A cortina também tá curta, vocês podem ver, né? Lembra que eu falei que eu ia trocar essa cortina? Então a outra cortina ela já está comprada, é porque precisa fazer a barra ainda, tá lá na minha mãe pra ela fazer a barra. Ela não teve tempo ainda, então eu já troquei o varão, coloquei um varãozinho prata. E já comprei a cortina pra colocar aqui, então ainda tá a cortina velha, tá curtinha aqui, mas logo logo vem a cortina nova. A penteadeira também já tá organizada, já limpei tudo, limpei os perfumes. Limpei tudo. Ali tem aquela lixeirinha. Aqueles fios também eu preciso resolver, ver o que eu vou fazer com eles. Mas é o que tem pra hoje, né? Então tá tudo organizado. São 11h05. Eu vou agora mexer, fazer almoço pras crianças, que daqui a pouco eles vão pra escola. Não vou mostrar pra vocês, porque essa rotina desse horário das 11 ao meio-dia e meio é muito corrido pra mim, porque eu tenho que fazer almoço, dar almoço, trocar eles pra ir pra escola, pentear cabelo, essas coisas tudo, então é muito corrido pra mim. Mas fiquem tranquilas que eu vou fazer tudo. Deixa eu aparecer aqui, né? Eu tô toda suada já. Deixa eu pegar aqui a claridade da penteadeira. Fiz uma make, ficou meia branca assim, mas é só pra não aparecer de cara lavada pra vocês. Eu não faço maquiagem pra limpar a casa, mas não preciso aparecer aqui que nem uma doida pra vocês, né? Então eu vou lá fazer o almoço das crianças, cuidar lá na cozinha. E depois que eles forem pra escola, meio dia e meio, eu volto pra falar com vocês, tá bom? Não me abandonem, hein? E aproveita, gente, já se inscreve no canal, já deixa seu like aí se você gosta desse tipo de vídeo, pra eu saber que vocês estão gostando aí dessa vida real, de eu compartilhar com vocês aqui as coisas aqui em casa, como elas funcionam. Então se inscreva no canal pra que você não perca mais nenhum vídeo, deixe seu like, compartilha com aquela sua amiga que tá precisando de inspiração aí pra organizar a casa, e não me abandonem, tá bom? Já volto! Oi, meus amores, voltei. É mais ou menos 10 para 1, as crianças já foram para a escola, já almoçaram. E aí, nesse meio tempo, eu acabei deixando a bateria da câmera carregando um pouquinho. E enquanto eu fazia almoço, cuidava deles, eu já dei uma ajeitada aqui no quarto deles. Então, já troquei lençol, já tirei o pó, já limpei o chão. E desculpa não compartilhar com vocês, é que eu aproveitei entre uma coisa e outra. E também tava carregando a câmera e eu não compartilhei. Eu tô muito gripada hoje, até esqueci de falar pra vocês. E aí depois, acho que depois que eu almocei, bateu aquela coisa ruim da gripe, dor de cabeça, aí eu tomo uma dipirona agora, vou ver se melhora, né? Então vou mostrar pra vocês como que ficou o quarto das crianças depois das arrumações, peraí. Bom, aqui é a cama do Caio. Troquei os lençóis, aí dobrei os cobertores dele, deixei aqui arrumadinho. Que aí quando ele chegar, eu acho o máximo esse lençolzinho dele do Homer. É a cara dele. Aí limpei o chão, arrumei aqui as bagunças da Karina, dei uma ajeitadinha ali mais ou menos na penteadeira dela, ó. Deixa eu focar pra vocês verem. Dei uma ajeitada aqui na penteadeira dela, mais ou menos, arrumei ali as bagunças, coloquei as bonequinhas dela, limpei o chão. O quarto deles eu varro, eu não passo aspirador primeiro, porque tem muita pecinha de Lego, sabe? Aí acaba perdendo. Já viu, né? Perder essas pecinhas aí, o Caio fica bravo. E agora eu vou desligar aqui. Fica tão gostosinho, né? Dá um silêncio quando eles não estão em casa. E agora eu vou virar aqui vocês, ó. Já ajeitei aqui o corredor, já limpei. Preciso só definir onde eu vou colocar essa peça aqui. Por enquanto tá aqui no corredor. Meu quadrinho lindo das regras da casa, que eu compartilhei com vocês lá no Instagram. E agora eu vou ajeitar aqui a sala. A sala não tá muito suja, porque ontem eu quis fazer umas mudanças aqui, puxei sofá, puxei estante, aí já aproveitei e limpei, porque eu queria inserir essas coisas que eu ganhei aqui na sala, mas não deu muito certo. Acho que eu compartilhar com vocês também a mesa nova aqui de casa. Essa mesa eu comprei lá na feira. Na realidade, ela é uma mesa, essa mesa aqui, ela é essa base aqui só, e com as duas cadeiras. Mas como eu já tinha esse vidro da mesa antiga, eu coloquei nela. E aí eu achei que ficou super legal, porque a mesa que tava aqui tava pesando demais. E aí eu queria uma coisa assim mais clean aqui pra casa.
Provavelmente eu vou colocar um vidro redondo nela pra ficar mais, né, pra combinar mais com a base dela aqui embaixo, né? Ela só vem com duas cadeiras, é uma mesa importada da China. Então eu vou esperar, tá chegando um container agora em outubro. E aí eu vou comprar mais as outras duas cadeiras que vem nesse kit. Então por enquanto tá só com duas cadeiras e outubro tá aí já, né? Passa rapidinho. Então eu vou ajeitar aqui a sala e vou trazer vocês comigo. Ali na TV, passando, adivinha o que tá passando, gente? Não preciso nem falar, né? Então enquanto eu vou limpando a casa, eu vou assistindo o PLL pra dar um gás aí. Pra ver se dá um ânimo, porque hoje essa gripe tá me matando. Então, vamos lá comigo. Bom, gente, agora eu já terminei a sala e vou mostrar pra vocês. Foi bem rapidinho, porque conforme eu falei pra vocês, a sala ela já tava bem limpinha, né? O tapinha que eu dei ontem aí, com as mudanças que eu fiz e não consegui fazer nada. Mas foi fácil, foi tranquilo, mais o chão mesmo, porque aí vem trazendo poeira dos outros cômodos. Então eu vou dar uma geral aqui pra vocês como ficou, tá bom? Ó, então ficou assim, ó. Aqui é o rack, já tá tudo limpinho. Ali aquela cadeirinha da Karina que eu preciso descer, que essa cadeira super ajuda aqui na sala, porque aí ela brinca na cadeirinha dela e evita dela ficar brincando no sofá e bagunçando. Então aqui o rack já tá arrumadinho, a estante,
Ali é a minha mesa de trabalho, que tá bagunçada mesmo, mas é como eu vou sentar ali daqui a pouco para trabalhar. Então eu vou organizar aqueles caderninhos, tudo, mas tá limpinho também, porque eu limpei ela ontem, tudo direitinho. Aqui a mesa. A sacada eu já lavei ela na semana passada, antes de ir pra feira. Então tá limpinha. E tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. E agora aquela baguncinha ali, que agora eu vou encarar o banheiro e a cozinha, que acho que são as duas piores partes, né, de organização da casa. Ninguém merece, né? Então é isso, gente. Eu tô indo... Ó, deixa eu mudar aqui a iluminação. Melhorou, né? Agora eu tô indo organizar o banheiro e a cozinha, eu vou levar vocês comigo. Vamos lá? Finalmente chegamos aqui na cozinha. A cozinha tá simples também. Eu só vou lavar a louça, vou dar uma limpadinha no fogão que eu limpei ontem à noite quando eu lavei a louça do jantar. E os balcões também estão limpos, eu vou resolver o chão. Deixa eu baixar aqui pra falar com vocês, né? E não é muito o que se fazer, mas eu vou compartilhar com vocês, então fiquem aí. Bom, gente, cozinha finalizada, tá tudo limpinho, cheirosinho, então eu limpei o fogão, não gravou desde o início, porque eu achei que tava gravando, mas eu não fiz nada demais, só passei o Mr. Músculo cozinha, depois eu passei um lustra móveis, aí dei uma limpadinha ali nos armários, no micro-ondas, nada extraordinário, lavei a louça, a pia tá limpinha, ainda tá aquele paninho ali que eu vou pôr pra lavar. A ponteirinha do aspirador tá aqui ainda. Eu tinha colocado outro tapete, mas eu troquei, coloquei esse aqui agora, porque eu vou colocar todos os tapetes pra lavar, e já aproveitei e coloquei aquele também. Ali tá o cesto de roupa, porque agora eu vou encarar o banheiro e eu vou levar vocês comigo. Vamos lá? Muito diferente, deixa eu só pegar aqui. Desculpa a cena aí, tá? Vou usar esse pato aqui, no vaso, que é o que eu sempre uso. Tá difícil abrir com uma mão só. Pronto. Aí o que que eu faço? Eu ponho esse pato aqui no vaso. Tá? E
e deixo agindo aí um pouquinho. E aí eu pego esse Mr. Músculo, o limpa-limo, e borrifo um pouquinho na borda do vaso. Deixa eu só abrir ele aqui pra poder dar um efeitinho aí só. Hoje é quarta, sexta-feira eu vou lavar o banheiro, então é só pra dar um tapinha mesmo. Mesma coisa eu faço aqui na pia. Eu borrifo aqui porque a pia é branca. E aí eu borrifo aqui um pouquinho. A pia tá limpa, aparentemente, né? Só tá sujinha ali que a Karina lavou a mão de canetinha. E é isso. O chão eu já varri. Aí eu vou limpar o vaso, vou limpar a pia. Aí depois eu só venho e passo um sequito com desinfetante de eucalipto, pra ficar tudo legal. E ali dentro do box eu vou dar uma lavadinha básica, só pra aguentar até sexta-feira. Aqui na pia eu vou jogar um pouquinho desse Mr. Musco, só pra potencializar. E vou passar um paninho. Isso aqui manchou, gente. Eu tinha uma cestinha de ferro aqui e ela enferrujou. Eu não sei como que eu faço pra tirar a ferrugem desse tipo de material. Se vocês souberem, me dá. Deixa aqui nos comentários uma dica pra eu tirar esse ferrugem aqui da pia, porque minha pia é nova. Relativamente nova, né? E eu tô querendo fazer umas modificações aqui no banheiro. E aí eu queria reaproveitar ela, porque ela tá bem legal. Eu uso o próprio paninho pra limpar aqui dentro. Bom, gente, finalizei aqui o banheiro. Já lavei lá dentro do box. Já lavei aqui a pia. Já limpei o chão, já troquei o tapete. Tá tudo limpinho. Agora eu vou pôr os panos de chão para lavar os tapetes, né? Já coloquei tudo aqui na máquina, vou colocar o sabão e vou finalizar agora essa parte da faxina aqui. Por último, eu sempre lavo os tapetes, os panos que eu usei, os tapetes da semana. Eu vou colocar e já volto a falar com vocês. Pois então é isso, agora é 14h32, eu já terminei de dar a organização aqui em casa. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo aqui na organização. Lembrando que não foi uma faxina, foi só um tapinha mesmo pra aguentar até o dia da faxina. Agora eu vou tomar um banho super gostoso, lavar meu cabelo e sentar aí no computador e trabalhar um pouquinho. Inclusive, editar esse vlog que ele vai ao ar amanhã no canal. Então fiquem ligadinhas, se inscrevam no canal pra que vocês não percam nenhum vídeo. Inclusive esse dia aí que vocês passaram comigo, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like aí pra eu saber que vocês gostaram, pra eu gravar mais vídeos assim. Deixem sugestões de vídeos aqui embaixo também, que eu vou ter o prazer imenso de gravar pra vocês, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!